Saia agora. Pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Pegue a segunda saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à esquerda. Calculando a rota. Calculando uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Pegue a segunda saída. Saia agora.
eu encontro uma nova rota. Recalculando. Recalculando a rota. Calculando uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabamos. Vamos nessa. Vamos lá.